com algum problema, Pipe? Não fala pra Zip, mas sim! Nenhum dos meus clip-trotes estão indo bem. Ai, esse grupo de incríveis e fofinhas, as quatro pôneis estão absolutamente arrasando com tudo! Não tô dizendo que seja uma competição ou sei lá, mas esse post tem milhares de curtidas. Meu último post só tem 3 curtidas e um macaco. E eu nem sei o que o macaco significa! Por que você tá rindo de uma situação séria como essa? Ah, desculpa, é só o vídeo do Spark, vocês têm que ver. E olha quantos comentários, compartilhamentos e curtidas. E macacos. O que isso significa?